Maltinho, nós estamos outra vez aqui, né? Como Eu é também, na esperado. altura que eu assinei o meu contrato, ofereceram-me uma chave, né? Você já E uma estou aqui há cozinha 3 debaixo horas e meia, meu. no rabiosque. Não podes? Há 3 horas e meia que estamos aqui em live, meu Deus, meu. Foi, eu precisava mesmo daquela pausa. Se precisavas Tudo mesmo, essa bom, canela do este café. caraças. Ah, mesmo eu precisava. Este café sabe mesmo bem. Pô. Que filha da fruta. É mesmo É mesmo. bom. Esse queijo. É mesmo. Pá, mas está frio, calado, Acho que meu. até brincou a minha imagem. Eu este fim de semana parece Olha, toda-se. é. Sabes o que é que vamos arranjar, Jardim? Vamos arranjar pops nossos, assim. Já? Será que dá para fazer? Por falar nisso, meu, por falar Será nisso, que dá para fazer? nós temos Comic Con em Pops ou dezembro. tops? Pops. E tops também. Ah, é Tops também, obviamente. verdade, malta, Eu pois quero um é. top daqueles que tenha a portinha para pôr o bico de fora se tiveres com calor. Ou se o Pessoa. tecido for abrasivo, fica a roçar no bico e tu precisas de abrir Tem que ser de algodão, yes. 100% de algodão para não aleijar o bico. É. Nestas É só conversas de conversas. merda, meu. Conversas de merda. Mas a gente gosta, vá, pronto, deixa lá. É, Bem, isso é, mas... vamos jogar aqui um Dead by Daylight, porque agora saiu o Hellraiser, E aí? né? O novo É, assassino, e de certeza que vamos apanhá-lo. seja um novo? Caralho, meu. Quanto tempo é que já não jogamos isto? Para uma semana e meia. Ei, 500 mil paus! O que tu queres dizer é que saiu o Pinhead. É o É a mesma merda, Cristo Raposo. boa. O Pinhead saiu e a expansão chama-se de Hellraiser ou qualquer coisa assim, né? Pois, Que é que é do o filme nome do do filme. filme. É o nome do É o filme. nome do filme. Essa senhora. Olha, bom filme na altura. Pinhead. Olha, Digo-te uma coisa, no eu. meu ponto de vista, ainda continua a ser um daqueles verdadeiros filmes de terror. Eu Eu vou ser muito sincero, eu já não me lembro Eu, dos filmes de todos que todos. vi, mas esse não vi de certeza. Porque na altura tu Viste este lembrar, meu? estavas Este muito focado é triste. na Floribela, meu, na altura. Então ela era boa como o Eu, caraças, para meu, mim, fogo, para meu, cá está zero. calado. Para cá zero. Para cá zero. Era. Eu ficava, era com a pequena sereia. Também Não, deixava a ver, pequena pequena sereia, sereia. não, porra, meu, aquilo ao fim de 2 horas na cama contigo é um cheiro a peixe que ninguém se aguenta, meu. Aquilo, tu já nem sabes qual é o cheiro, de qual bacalhau é que é o cheiro. O Vim que agora ao Maia a aconteceu? beber, deixem-me buscar qualquer coisinha para beber, está bem? Mas Eu tenho continuem a duas falar. vidas. Olha, tenho duas Ah, vidas. É o mix. E eu não estou sabem o que é que aqui a ela vai aqui beber. dentro. Eu estou aqui a ver o café. Quando o café acabar, vou buscar outra cidra. Deixa-me rir hoje que amanhã tem cieiro. Não. Mas é que a promessa é isso do CIE? É. Pô, se não conhece esse? Não, pô. Essa frase mítica de Dragon Ball com o gajo. Opa, eu não vi A a Dragon tradução Ball em Tuga. português. Um bicho em Tuga, meu. Como é que é possível, Não, meu? achas? Pô, Ei, meu Deus, por olha amor de Deus. cá, careca. Tudo aquilo que eu via em Tuga, meu, até fazia doer os ouvidos. Ei, Dragon Ball foi a única coisa de Tuga que para mim foi das melhores traduções de sempre. Eu não consigo ver animes em inglês. Ah, depende. Eu também não consigo, mas houve um que é o Golden Boy, em inglês ou japonês, é top. Estão os Não, dois eu brilhantes. mesmo, não. É esquisito, meu, é super estranho. É esquisito, mas eu achei o Golden Boy que ficou muito bem, tanto um como o outro. Eu vi os dois, agora, geralmente prefiro ver a linguagem original. Japonês. Exatamente. Ou em espanhol. Espanhol também vai. Também vai. Pronto, Mira, não vi, até vais levar um punhetaço! espanhol não, foda-se. Olha, eu digo-te uma coisa: se há traduções ou dublagens que eu simplesmente não suporto, meu, é em brasileiro. Opa, Esquece. também não gosto. Essa é. Esquece. Tenham Bem, paciência. paciência. É Vai levar tão aí estranho. com Onda Vital. Um É filme em tão brasileiro, estranho, meu. meu. É tão esquisito. É tão. Aí, pá. Fogo. Agree. Concordo. Tenham Também santa não gosto paciência. muito, sinceramente. Mas, Acho que. papai! Eu amo ele! Tua estúpida! Aí, pá. Não, meu. Por amor de Deus. A língua de português é feia para fazer traduções, seja o que for. Já vi em jogos, por acaso, por exemplo, Infamous. The Last of Us não gostei muito. Mas já vi alguns jogos traduzidos em português que até ficaram fixe. Ah, sim, deve ser um espetáculo.
fora tá. Olha, o Infamous eu gostei. Olha, okay, vou-te dar um exemplo ainda melhor. Quando estávamos todos a jogar Minecraft no servidor que eu tinha aberto, tu às vezes falavas de itens que eu ficava assim, foda-se, o que é que ele está para ali a falar, caralho? Porque os meus estão em inglês e os teus estão em português. E eu, foda-se, o que é que ele está para ali? Só depois é que eu... ah, ok, é este. E eu acabo a mim, foda-se. Jesus, meu. E eu tenho que concordar que eu também não gosto em português nem em brasileiro. Gosto de ver original. Mas o Dragon Ball adorei ver em português. Português é aquela mística. Dá uma anedota. O Dragon Ball, os outros não conseguem. Sim, foi o único. Mas sabem que o Dragon Ball, eu estive a ver até aqueles que fazem dobragens oficiais de Inglaterra, caralho, que consideraram que em português era a melhor tradução que havia. Porque nós tínhamos, além de traduzirmos aquilo como era, mal, mas era traduzido, nós punhamos um bocado da nossa cultura, que é coisa que não se vê em mais nenhuma tradução. Ah, já. Yeah. Pois é, tão na chique! Cenas assim do género. Exato. E é uma coisa que mais ninguém traduzia assim. Pois era. E, opa, e aquilo é dá valor porque eram 6 gajos a traduzir Dragon Ball todo. E aquilo... Estás a insinuar que na altura que o moço lhe vai dar... O Senju Bean, não, diz, toma lá um pastel de nata, ok? É uma cena de assim do género. Toma lá, vias o Kakaroto fodido. Olha, por exemplo, a cena de... Ele olha, toma lá um pastel de nata e uma mini, pá. Esta merda, isto passa tudo. É um pastel de nata, uma mini, tu ias... Tipo aquela cena que eu estava a fazer ao bocado. Era o Garza, que cheira assim nele. Casa era muito fixe. Mandei um convite. Mas isto tem a ver com aquilo que eu estava a dizer, tipo, a cena de deixa-me rir hoje que amanhã tem cieiro. Isso é tipo, what the fuck? É daquelas. É épico. Pô, anda cá, o careca. Olha o seu macaco. Esse era quem? O Curirin? O careca? O Curirin. O Curirin. Curirin. Não, e a voz do Freezer, típica, meu. Oh, botou naquilo, assim, macaco. Pois era. Toma fogatinhos. Fora, fora, caralho. Duvido que isso seja da série original traduzida. Não, o Freezer falava assim no português. Mas não dizia aquilo, toma fogatinhos. Fora, fora, caralho. Já não. E esse é do Lord Kenshin, que fez o Pachon. Pokémon. Se vocês nunca viram essa merda. Pai, já não me lembro. Bandicoots. Tipo, Pachon! Volta para o Pokéquilhão! Nunca viram isso? Não. Como o ataque de pizza! Ah, já me lembro já. Não era o do secador e o caraças? É, da saga do secador e o caralho. Eu lembro-me. Que ele tinha o Hulk com a filha da puta. O meu irmão mostrou-me isso. Isso, acho. As traduções fossem todas assim, era incrível, meu. Foda-se. Ele se acabou de caralho, podia comprar um secador por 300 escudos. Não quero saber! É o meu secador! Ai meu Deus. Já está tudo aqui? Acho já. Tu és o do Stranger Things? É. Cara, é cheio de estilo. Estou a subir agora este? Eu só estou a subir este, o Dwight. Ah, mais vale para já subir só um. É o que eu faço. Eu estou a subir mesmo aleatoriamente, o que quero lá saber, sempre siga. Oh Ricardo, como é que tu envias o teu link do OBS, né? Como é que me envias o link? Sim. Tem que ser no OBS Ninja. Depois eu explico-te. É diferente, tens que instalar um programa diferente. Não é o OBS mesmo. Não tens que instalar. Não tens que instalar. Não tens que instalar. Deixa deixar as gravas ao Skull. O OBS Ninja. Não tens que instalar. O OBS Ninja pelo site, caralho. Foi. Ah, pois é, esquece. É online, não é? Olha, deixa as gravas. Está pesado. Está pesado isso. Eu não é, meu. Fogo anda a beber água a mais. Também da fome. Demasiado. Olha, vocês sabiam que nos Estados Unidos H2O não é água? Isso é impossível. Eu vi isso. Isso é impossível.
Tem aqui a minha pequenita, para que eu vou só levar no stand para a cama. Anda para a caminha, amor. Anda, vai, leva-te. Anda, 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 anda. É impossível, agado e zó não será. Ai. É que eu já tenho a minha câmara no computador. E já está a funcionar? Já. Ah, sério? Sério? Então, e não vês o OBS Ninja? Não vês a tua câmara? Eu tenho o OBS já com a minha câmara a funcionar agora. Se não dá para partilhar o link daqui, é assim, tem que mas outro. Não, porque eu não tenho configurado aqui para a quarta câmara ainda. Por isso é que eu te disse, okay. Que tem que ser... Temos que... Está a primeira e depois eu adiciono, porque eu por acaso não adicionei isto. Mas deixa eu ver se eu consigo adicionar isso rápido. Já que o... Não ponham... Então não ponham o Reddit se o Pedro não está aí. Ah, pois, mas lá está, não. Agora não... Agora tinha que estar a sair daqui. Mas pronto, mas a gente depois testamos isso. Na boa. Ora bem. Tiro isto, fecho isto. Consegui. Por isso. É, fixe. Só temos que testar isso depois. Olha a cara do Skull. O que ia ver, irmão? Treta. Eu adoro picar com a cara do Skull. Se ganhei Blood Points até chega, meu. Eu tinha um dado 500. Tinha um dado 500 pontos. 500 mil. Quero subir as personagens, estou sempre a galgar. É um bom objetivo. Eu sou o jogo com esta. Até gosto desta, não é assim que tenho visto. Gosto de mim. E o Maio, onde é que foi que eu não percebi? Foi-se lavar por baixo. E o Brasilio. Estava sujinho, tadinho. Sabes como é que é? Alguns acolhitas. Ok. Bastante. Olha. Estou aqui a adicionar pontos. Tenho aqui um montão de item. Um montão de os itens estão sempre a vir, sabes? Não é... Eu já nem me importo, porque como eu estou sempre a trocar de Survivor e estou sempre a subir nível, acabo por ter sempre muitos itens. Ok. Escreve lá um mapa para a gente. Pronto. Ver os giradores. Vai dar jeito. Ah, está. Agora sim, já gastei tudo. Pronto. Já gastei tudo.
Eu estou a fazer isso nesse preciso momento. Estou a gastar pontos todos. Pronto, desculpem. Não foi mal, Pedro. Foi mal. Opa, que tempo que lhe vou dar a fraldinha. E então? Mas para casa, pensava que estava tudo ready. Não, estamos aqui a fazer umas pequenas modificações. Só falta a segunda. Ah, então, afinal, ainda cheguei a tempo. Ah, mudou o sistema de grade agora, olha. This is your survivor grade for the season. Survivor grade is shared across all your survivors, claro. Survivor and kill grade are reset on the 13th of every month. Ok. Bem, é assim, isto é novo. Eu depois tenho que ler isto com mais calma. É na boa. Está tudo em ready. A gente... sobreviver e volta. Espera aí que eu estou a gastar os pontos neste gajo, que este gajo é novo. Está em nível 11. Fazer a Nuka mais 8 survivors. Olha. Estou aqui todo colado a ver skins. Mas a minha pessoa não tem skin de jeito nenhum. Acho porquê? Porque não tem jogado muito. Eu ia de este aqui de dwarves. Acho que também não tenho nada para este boneco. Nada de especial. Mas isso, as skins não é, não se têm que comprar? Não. É para comprar com a Iridescent Shard. Ah, ok. Os personagens é que é por Auric Sales. Auric. Estava a ver aqui as personagens para desbloquear. A única que se calhar curti era de Resident Evil. Resident Evil. Siga a marinha, malta. Eu acho que vou parar por aqui e depois desbloqueio o resto dos pontos. Fazes como eu, vamos adicionando. Por exemplo, eu gasto um X número no fim de um round, depois gasto outro. E tá mesmo creepy o Pinhead, não? Está? Ele está altamente. Está mesmo creepy, não? Está fixe. A maltinha. Siga, siga. Já podes arrancar. Eu acho que vai não. Não estás ready ainda? Ah, não estou. Nem tu, nem isso. Estava na shop. Acostumei esta hora. O que é? O que é? Estou a dizer que é na hora que vamos jogar, demora um bocadinho, por isso convém já termos isto tudo ready. Ah, e quilos não faltam, ainda por cima estamos 4. Certo, é só um que eles precisam de arranjar. O que é esse 2, 4, 4 em cima de vocês? É os resets? É o que estava a ler. É os pontos. Tens que ver ali em cima. É o rank. Rank de... Já vos cheguei a falar da chávena que eu tenho de café? Ai, filha de uma fruta, meu. Eu fiquei. We don't fucking care, man. We're gonna have one, too. É ciúmes. É, yeah. Dor de cão tubelo. De cão crudilo. Com um colhão. Ai. Tentar aqui, foda-se, onde joga uma semana e meia. Que graças, meu. Esticar aqui as peles. Diz lá, Pedrão, que tinhas saudades de estar aqui, pá. Então não tinha, foda-se. Ainda por cima é fim de semana, estamos aqui a conversar um bocadinho, estamos relaxadinhos. Eu por acaso não dei fé. Nós estamos muito relaxados, pelos bichos. Eu por acaso não dei fé de uma única pessoa perguntar o que é que se passa com o Maia, que ele anda desaparecido. Tira, tu é que foste o que sentiste mais falta, se calma. Estás aí com merdas. Quem, eu? Todos os dias me mandando mensagens, então, quando é que volta? Já não lá. Anda lá. Já passou tanto tempo. Eu até disse ao Jardim. Olha, eu até rapei o cabelo em tua honra. Eu até disse ao Jardim, porra, isto deve ser o momento mais feliz das nossas vidas. Agora está. É, ele deixou a barba crescer, rapou o cabelo. Hello, o Mutant Maia 2.0. Mutant Maia. Estás a ver, hein? O Panamá agora estas bestas não metem ready.
Para que este pareu para este gajo? Ei, tu também, ó Reza, se não estás com o ready. Eu fui o primeiro, eu estou ready. Ai, não consigo. Ah, dá-se para estes nabos, pá. Eu fui o primeiro, estou ready. Ah, dá-se. Caralho, meu, afinal. Caralho. Cheio. Façam as vossas apostas, quem é o primeiro a morrer? Ora bem, vai ser o Raiders. A minha aposta é que mais vamos jogar o Raccoon City, que é certo. Ei, olha, vocês queriam mostrar isso outra vez, acabamos por não ver. Mas não, foi culpa nossa. Mas o primeiro a morrer vou ser eu. Mas é certo, por causa que desta vez claro. Não havia um offering para mudar de mapa, por isso. Não, não, é motivos religiosos. Tem que ser isso. Motivos religiosos. É. São motivos religiosos. É preciso offerings para mudar de mapa? Tens. Tens. Olha, vocês têm que ver aquele anime de quando eu reencarnei como um slime. Tem que ver isso. Agora contextualiza. Olha, porque é mesmo verdadeiro. Porque, especialmente para ti, Almeia, como tu és viciado no Dragon Ball, o que é que acontece? É. Como o fulano veio do mundo dos humanos para um mundo de outra dimensão, não é? O fulano sabe tudo de animes japoneses e tudo e não sei o quê. E através das memórias dele, ele tem recriado vários livros que leu quando era mais novo. E uma das personagens, que é um dragão, que tem um corpo de humano, ele salvou, o gajo lê animes como quem bebe água, meu. O gajo é viciado naquela treta. Conclusão, estes últimos dois episódios, esse gajo estava a lutar contra outro dragão, que até é a filha mais nova do irmão dele, e ele, durante as lutas, vês ele cá... fazer Kamehame, Hadouken, tudo aquilo que o gajo que lia nos animes, ele estava a copiar tudo durante a batalha. Olha aí, reconheci-te, é? É, exatamente. Mas como é que se chama o anime? É quando eu reencarnei num slime? Quando eu reencarnei como um slime. Ok, olha, isto... Calhou bem, ela conta essa história e de repente bate aqui o Raccoon Police Department. Olha, foda-se, está invisível, meu! Oh. Não estava à espera! Vocês não me dizem que este gajo é invisível, meu? Eu não sabia que era este gajo! Ainda por cima... Oh, shit, ainda não me acertou uma, não sei como, meu! Ah, acertou-me agora! Eu laguei para caralho agora. Help! I need somebody, help! Ah, pois é, o leite. Quem? Anybody help? I need someone. Help. Eu sabia uma cena transparente e eu ignorei. Foi tipo, aquela merda. E depois de repente o gajo já estava em cima de mim. Olha, mas não sei como sobrevivi, meu. Olha, eu vou mostrar-vos. Era só a fazer o teleporte. Eu vou mostrar-vos os geradores. Olha, de repente, é sempre tudo. Não ouvi o gajo, meu. Ah. Estão-me curar. Oh, oh, que eu estou ele assim. Está atrás de mim, malta. O Jardim viu o gajo, fugiu, mas não me disse. Vem aí o gajo. Quem é que está aqui a chorar também? Ele se calma. Onde é que estás? Calma, eu ouvi-te a chorar. Não estou a chorar. Mas ouvi-te? Aqui, oh, eu estava a rir-me de emoção. Olha aqui a sala onde se mete o totem com a joia. Ah, mas este afinal não é como o do... O Versus Resident Evil, bastante maior. Tá bom, malta. Tá mais um pouco? Para a Maia? Nossa. E o que é estas merdas aqui? Tipo... Estas gosmas? O bom gajo destruiu o motor todo, meu. Nossa. Pensar tudo, meu. Vem para aqui este maluco. Vem atrás de nós. Pois bem. O primeiro motor que nós tivemos a fazer, o gajo partiu o motor todo, está a zero. Fez limpo todo? Sim. Olha, mas... Eu devo tirar alguma parte, de certeza. Oh, entra... Oh, obrigado. Desculpa, Dani. Eu estava a fugir, Eu nem encontrei o raio de um gerador, meu. Eu estou aqui a olhar para o mapa. Para que eu sou encantado? O mapa está mesmo bigas. E é muito fiel ao jogo. O Robo trouxe o gajo mesmo para a minha beira.
Eu estava a tentar fugir. Agora vou ao espelho. Sonia, eu já te vi. Fui a seguir, vou eu. Eita! Deixa lá ver. Opa, são estas partes que me faz lembrar a Avecar isto. Eu estou escondido, meu. Quando eles enfiavam os porcos no espeto. Estou com um osso partido, aparentemente. Estou a perder sangue. Deixa curar, está outro a andar de rastos para trás e para a frente. Vou-te ajudar, oh boi. Também solto. E está um a correr ali ao fundo. Anda cá, caraca, que vais atrás de ti, meu! Nossa, sério? Ia-te puxar, deu, pois eu vi o gajo. E eu ia-te puxar e pronto, olha. Safava-te a ti. Pode vir. Vai lá, tirou dali. Eu acho que vou conseguir fazer o wiggle. Não vou nada. Este é o do sininho, não é? Olha, o gerador voltou a zero outra vez, meu. Não pode ser. Não sei. Ele até há uma parte, se calhar. Mandar bilhete ao gerador. Mas quando bate 9 tem que começar a regredir devagar, mas... Acabou, hein? Está aqui um gajo à esquerda. Ah, Vai. Eu vou tirá-lo. Tira. Porque o jardim está a fintar. Eu queria ver o resto do mapa. Vamos para o outro lado. E assim que eu vou. É que ele está atrás de nós. Camelo. Não, está atrás do... Eu conheço bem a esquadra, anda por aqui. Lá estão vocês a trazer o gajo para a minha beira, meu. Nada, caralho, o gajo vem. Para cá, bem. Au! Ele vem aí. Não, está atrás do jardim. Boi. Pensei que ele. E o Skullman, põe-se ao monte. É mesmo cobarde, meu. Tem que fazer geradores, mas não tem a vossa vida, o gajo. Está um pontapé num gerador, mete o gerador a soro logo. Mas estava a meter um igual fácil. Está mal, se tem jeito nenhum, isso é cheats, meu. Foda-se, merda, não. Não sei daí. Toma bem. Ele está aqui à minha beira, malta. Está aí para aqui para. Acho que é a beira do teu rei. Pá, hoje sou eu que estou aqui no ABK. Não, tá, tens razão. Onde é que ele está, caralho? Não está à minha beira agora. Anda atrás de mim. Eu ouço o coração. Como é que está o ó, Jardim, que ele estava lá fora, eu vi a sombra dele. Eu sei, mas tenho que curar, meu. Pois, primeiro sai daí. Então se ele está atrás do do Raiders, dá para curar. Não, mas eu vi a sombra dele pela janela. Salvem para aqui. Ele estava literalmente do outro lado da parede. Continua atrás de mim. E façam algum gerador se encontrarem. Ah, eu... Olha o próximo do Brad Vickers, mano. Este killer é difícil. Pá, mal. É dos mais lixados. É, esse é um dos mais complicados. Olha, que eu tenho aqui um easter egg. Foda-se, mas olha, os geradores estão aí tudo para trás, meu. É o que eu estou a dizer. Ele nem sequer esteve aqui, ele nem sequer esteve nos geradores. Temos que encontrar a... Temos que encontrar a aquela treta. Como é que se chama? O nome. A caveira, sim, o Totem. Sim, o Totem. Temos que encontrar isso. Eu já contraí um. Mas tem que ser um que brilha. Ah, tem alguma habilidade especial. É. Ah, puta, esse gajo apareceu de nada, meu. Ganda camelo, meu. Está a foder ao boi. Anda atrás de mim, anda. Um mal criadão, moço. Anda, seu cara de pu. Olha, está aqui um tigre. Engraçado. Ah, foda-se. Vou levar-o para o Skullman, só por causa das coisas. Acho que não está. Está no Skullman, está ali! Vai atrás dele! Está no chão? Ih! Oh, caraca! Eu estava a escolher, não mexe para aqui! Com ele aí à beira! Cuidado que ele está à minha beira, não vale a pena me salvarem! Eu sei quem é que está em cima das escadas! Ou eu?
Eu não sei. Ele estava à câmera da escada, só que isto mudou de câmera, de repente. E perdeu de vista. Acho que não consegui curar. Run, bitch, run! Não consegui. Estava as escadas, caralho. Ele está atrás de mim, malta. Por isso aproveita. Okay. Está mesmo parecido com o. Com o original, está altamente. Original, o remake. Siga, siga, siga. Estou a fazer um bocado fora. Então não pegamos um único gerador. Né? Os geradores estão todos aí para trás, meu. Estava com quase no fim, o gajo atacou-me. Foi como a mim, eu tinha quase um pronto quando ele me atacou, eu dei a volta, fui lá outra vez, o gerador estava a ser. Ah, se alguém me ouvir, eu estou no escritório do polícia. Está ali alguém, está ali, entra aqui no escritório. Vê se está aí a arma na gaveta. Era. Tem ali o cofre dele ainda. Filha da mãe. Entretenho-me. Tenho quase já a meio. Já tenho a meio. Entretenho. Espera aí. Já ouvi um gajo a borrar, caraca. Fui eu. Deixa lá a segunda. É este a seguir. Em princípio não é o mesmo. Mas tenho que me salvar, gente. Eu vou tentar, mas vou-me arriscar. É melhor ir eu, porque afinal eu morro já. Precisamos fazer isto, já está quase a acabar. Deixa isso estar, que eu vou ver se consigo salvar o Skull. Eu vou ver se ele me cura e vou... Mãezinha, eu não quero morrer. Olha, o Skull, diz-me exatamente onde tu estás. Engatado num gancho, pá. Obrigado. Não, tipo de localização, caralho. Na parte de cima, depois daquele gerador que está na casa de banho. Ah, sei, já estou a tirar. Mas meu um pintelho. Olha aqui o Stars, deixa-me ver aqui o escritório de Stars. Ei, está um bocado grande. Mas eu estou a fazer outro. Ou não, ele está aqui, já foi o Deus pessoal. Não. Ele não viu que eu escondi-me atrás do gerador. Eu não estou a perceber se isto é um glitch ou é ele. O gajo veio atrás de mim. Foi? Foi. Estou a vê-lo mesmo de perto. Ok, consegui fugir dele. Boi. Veio sempre atrás de mim. Bateu no moço de cor escura. Mesmo. É que eu já vou ter contigo, Jardim. Espera aí. Opa, vai ser difícil. Eu estou aqui no escritório da cidade. Este gajo é super difícil. Aí, já. É assim, ele desapareceu. Oi, confirmas? Ou não? Acabaste de passar. Alguém passou por mim. Penso que ela esperou. Cura já! Ele está ali atrás do. Do. Riders. Lá ao fundo. Tem que estar atento a isso. Oh, já foi ao espelho. Oh, já vem para aqui. Ok, vamos por aqui. Viste? Ele vai dar a volta já. Ele está atrás de vocês? Eu tenho medo. Ei, a sério! Eu não acredito que este gajo. Ir o pé dele. Saltámos mesmo para cima do gajo. Foda-se, foi-me matar, é? Porque eu vi aí para o lado esquerdo. E eu sorriso. Toma, meu. A sério. Põe o jardim, põe as gatas, põe o infinito. E é o que eu estou a fazer. Vou tentar reparar o gerador, não adianta nada. Devia salvar o Riders. Eu já morri, pronto. Não tenho hipótese. Foda-se. Fogo, pá. Não vou salvar ninguém, merda. Foi bom enquanto durou. Não, não! Eu acabei de ver o Riders a morrer à minha frente. O Riders não, deve ter sido eu. Deve ter sido o Skull. Eu também vou morrer. Quem é que está ali no chão? Foi um pum.
caralho, meu, estou-me assustou. Oh, shit, estou a ouvir-me. Tentei ver se encontrar depois a reto. Aqui dá para saltar? Eu acho que ele está invisível, vai-me foder no meio. Já, yeah, ele está invisível. Mas está. Ele não está invisível. Ele está perfeitamente invisível. Ele está aqui. Oh, shit. Já viste? Fuck you, man. Fuck you. Ele está aqui ao meu lado. Ele está aqui a tocar sininhos. Ou oh, parece tolo. Falhaste, boi. Não é nada. Tratou-te. Opa, vamos para o próximo. Ele tinha rabo de cavalo, não tinhas? Legal. Ele tem. Ainda estás a rastejar, ó Jardim? Pô, quanto tempo? Eu queria! Jardim, foda-se! Ele agora, ele deve saber onde eu estou. Ah, claro que sim. Estás no chão, ele não sabe onde é que está. Eu estava a levar pequenita, pai. Ele sabe, ele sabe. Carrego. Opa! Ei. Esconde-te num armário! Ah, eu vou atrás dele. Não vá, Jardim. Não, que mete capaz... Fala-o sofrer, pá! Fala-o sofrer a ter que andar à tua procura! Não, pois. Mete-te num canto assim mesmo escuro. Já está, do estilo, pelo passar por ti. Somos mesmo estúpidos. Eu já tive várias vezes isso, já há umas vezes. Eu ficava escondido e depois morria sozinho. Pronto. Porque mesmo assim deitado não consegues abrir atos, mesmo que queiras. Não. Sim. Não. Mas se ele estiver aberta, entras. Sim. Consegues. Oh, vamos. Mas para o próximo. Abri-la não abres. Não. Vamos lá, vamos lá. Não vale, não vale a pena estar aqui à espera dele. Não tem piada. Oh. Já tens o corpo em cima da cabeça. Ele não está fazendo o jogo. Ele está perdido. Claro, o Jardim está a fugir, estava escondido dele. Aqui, entretanto. Era fixe era encontrar a Hatch enquanto ele está a andar a arrastar. Mas não consegue. Ah, isso era muita sorte, meu. Não consegue? Não consigo. Olha, mas digo-te já que o mapa está muito fiel. Está um bocadinho mais pequeno, em dimensão. Sim. Mas foda-se, está melhor feito do que o Resident Evil Verse, agora penso. Ele está engraçado, o mapa está fixe até. Muito fixe, está. E olha, eu consegui-me orientar bem, porque está-me a lembrar dos sítios todos. Está fixe. Eles por acaso, né? Eles quando pegam num killer, eles querem, né? Ou tentam, sempre recriar algo do jogo, ou do filme, ou o que é que seja. Olha, mas vi que já criaram muito bem. Está bem que espaço é mais pequeno, mas é o que é. Também o mapa da polícia, meu Deus. Oh, sim, óbvio, não é? Agora é gigantesco. O mapa é. Olha, eu estava com o coração na mão por causa daquele boi transparente. Né? Este jogo dá sempre adrenalina. Foda-se. Já estava aqui, meu Deus, o filho da mãe. É que eu sabia que ele me tinha visto, estás a ver? E eu estava a brincar com a minha cabeça, ainda por cima. Aquela porca é ridícula, meu. É mesmo OP aquilo. Cada... Ah, eu não reparei. Ele tinha uma, não tinha? Pois. Tinha que ter, meu. Então os geradores estão sempre a zero, meu. Pá, não sei, mas isso não devia haver esse perk, não? Eu não reparei. Eu saí da coisa já não vi se eu tinha alguma ou não. Também não vi. Eu não que vi, se não me dizia. Que eu não sei. Queres jogar outra vez o mesmo mapa? Ou não? Por mim jogava, pá, não me deu para desfrutar muito bem este mapa. Realmente, é um div aleatório. Então eu não ponho o offering, pronto, e sim meio um aleatório. Pronto, pode ser. Eu por acaso estava a achar piada, também estava a explorar o mapa, era por causa disso, por isso é que estava ali um bocado tipo. Olha, deixas de ser agarrado e compras o bilhete para fazer a tour. Vais de autocarro e tudo. Depois almoças no local. Com direito ao Nemesis na mesma mesa. É, exatamente. E com sorte ele ainda faz-te em sobremesa. Direito a fitness e yoga, incluído. É? Não, com sorte. Nemesis ajuda na sessão de yoga. Com sorte ele faz de ti sobremesa. Já viste que o Nemesis é o típico hentai? Que gosta de meter lulas na boca das pessoas? Nemesis.
É, eu gosto de Lula. Eu acho que isto, é um bocadinho racista da tua parte, mas... Tens algum problema com as lulas? Vais comê-las? Adoro comê-las, mano. Meto-as todas na boca. Também eu. Então é um espetáculo. Quando eu gosto de lula. Olha para a câmara, olha. Estou a tirar uma lula agora. Oh, queres? Olha uma lula. Mas essa dá para dar o nome de calamar também? É, se quiseres. Calamari, salgadinho, assim com um panadinho. É de espetáculo. Bem, bem bom, fogo. Ai, por acaso, é bem bom, fogo, mesmo. Queres um calamari ou se calma? É? Queres um calamari? Eu, se quiser, tenho ali. Para nada. Eu vou aqui buscar um bocadinho ao toque do servo. Isso é daqueles calamares estragados, pá. E na Inglaterra, que é essa merda, é a segunda comida que comem. É fish and chips e os calamares. Aqui, por acaso, nem comem calamares. Eles não gostam de lulas aqui. Nem lulas, nem polvo, nem nada. Tem fish and chips. Isso, fish and chips. É peixe panado. Peixe panado. Parece um filete de sardinha daquela petinga. E para aí 3 quilos de pão ralado com ovo, porque aquilo nem é pão ralado com ovo. Olha, mas como se vem em casa da escola. E tu dizes chumbado de óleo, meu. Bem, aquilo tem mais chumbo de óleo do que sei lá o quê. É susto. Eu tenho que vos partilhar aqui uma experiência. Vocês alguma vez ouviram falar de fritadeiras de ar? Mas essa história vai demorar muito tempo, é para eu saber. É muito rápido. Vou adormecer ou não? Não. Mas já que estavas a falar dessa merda de enxutado de óleo, eu decidi comprar uma fritadeira de ar, que havia um bom negócio no LX, comprei aquela merda. Olha, acreditas que aquela merda... Frita ao ar. Basicamente é fritar, mas ao ar, sem óleo e sem azeite. Ainda não acabou, desculpa. Olha, não, eu disse 32 segundos, ainda falta 10. Estás-me a interromper a ver, já tinha acabado. Na Inglaterra, a diferença horária é o sabe? É que pariu, moço. Olha, mas fora de tanga, essa cena come-se com uma comida, mas sem aquele nheque de óleo e azeite. Uma colega minha tinha uma, a primeira vez que ela tentou fazer batatas fritas, elas saíram todas meladas. Isso porque ela não sabe, caralho. Foda-se. É por isso que se lê as instruções. Lá explica tudo. Instruções é para... Epá, eu já fiz, é exatamente igual, só não tem aquela cena de óleo a pingar nem pizzas de género. Tem um defeito. Nunca fiz batatas fritas com pizzas a pingar também. Metes lá, ou assim, tipo, mexes bem lá. Tu comes aquilo que gostas, né? Não, cada um deixa a boca aquilo, que quer. Puxas o propúcio para trás, estás a ver? Bates naquilo, sim, estás a ver? É uma maravilha. Ah, mas antes disso tens que enfiar sem o carapuço dentro de uma caixinha de sal, estás a ver? E depois é que bates lá com o propúcio para trás. É uma maravilha. Para rematar, pegas nos testículos e barras bem por cima, mas devagarinho, sem fazer força. Tentem não reventar este motor que estamos aqui todos. Não vou fazer merda. Caraca, estou me cansando, ora pronto. Mais um gestouro. Por favor, vou ficar aqui a trabalhar. Vocês fugiram todos? É típico, qualquer um foge. Mas ninguém fica. Por isso ele... Olha, vem aí ele. Óbvio. É bom. Não, mas é que ele vai pensar que toda a gente fugiu. Olha, ele não veio ao gerador. Este passou por mim. Quem é? Entra na motosserra. Entra na motosserra, pronto. É para eu saber. Já sou. Estás a ver? Porquê? Porque o killer vai pensar que qualquer pessoa vai fugir, não é? É que eu acho que eu... Olha, vem para aqui. Vem para aqui. O Raider, não estás por favor. O Raider, estás-me a ver? Eu estou. Ele já saiu daí. Ele está aí. Ele está aí. Au! Cuidado! E eu tiro-te já? Oh. Tiras, ainda vais cair ao chão, não, os dois. Não, passas assim, meu! Nunca se tira um gajo assim, dessa forma, meu!
Pá, não dá. Ele bate num e dá logo no outro. Pá, não sabia. Eu pensava que ele só podia atacar um solo target. O Raider só quer perguntar camuflado. Eu acho que ele acertou no Raider e nem o viu. Olha. Mas ele ainda está aí à coveira, não está? Sim, mas o Raider está atrás dele. Olha, já o viu. Está a esconder. Ele estava atrás dele. Estava a tentar esconder. Pisga-te. Rápido. Hello? Vai ser rápido este jogo. E eu estourei com um coiso para ele vir atrás de mim e já ardi, tiro. E acho que ele foi. Eu vi. Eu sei. Eu estava a ver pela sombra dele. Fisga-te, Raiders. Ok, eu acho que não vou conseguir fugir, ok. Ainda continua atrás de ti, Dani. Se ele tiver, eu vou aproveitar para parar. Pois, eu também. E está a se aproximar. Está até ti? Está aqui. Sim, está mesmo em cima de mim, quase. Eu vou virar a motosserra. E vou reparar o gerador, está aqui perto de mim. Tem que arranjar maneira. Para trás, o Skull. Uou! Não, eu estou a ouvir. O coração dele mesmo está a vir. Pô, se eu estava a ver a dele, foi para trás de um lado ou para o outro. Ele está a partir a... Merda. Está a partir a palete com a motosserra. É um porta-palete. Ah, já ouvi. Estou a fazer estes geradores. Façam. Acertou, filha da mãe. Ok, eu vi, Skull. Tenta pisgar-te. Da melhor forma possível. Eu vou tentar ajudar-te. Não consigo. Merda. O gajo bloqueou-me para a janela. Yeah. Eu estou perto. Deixa-os fazer eles os geradores. Sim. Eu vou tentar ajudar. Ah, tenta entreter. E vão para cá, filha da mãe. Yeah, eu vi. Ele de certeza que vai acampar agora aqui. Foi. Está a subir a escada. Não, é subir. E vai para o lado esquerdo. Eu ainda estou a ouvir o coração dele, também mas não. Eu estou perto. Estamos quase a fazer este também. Tá. Mas já está. Ah, tá. Diga. Ele está perto. Você está a ajudar o Skullman? Sim, eu estou à beira do Skull. Espera aí. Não, Ele está aqui. Espera aí, eu acho que ele. Eu não posso estar aí. Vai lá, Jardim. Eu já vi. Ele está a ir para aí. Eu vi. Tá. Ele foi entreter mais um carro e vai para o lado direito. O gajo mas está o meu lado direito ou o teu lado direito? E este lado direito, quando sobes, anda para aqui. Porque eu vi para onde é que ele foi atacar os colegas. Eu assim encho de vida aqui. Filha da puta, meu. Os que têm de jogar contigo, caralho. Mas eles não são colegas, eles são sacrificial lambs. Olha como obrigado. Agora, em vez de me curar. Pode uma coluna. Mesmo, não gosto mesmo de ti. É que a filha da mãe, meu. Andei a caetá-lo e o gajo já passou. Ele vem para mesmo. Aqui. Já. Yeah. Ok. Deixa eu vir atrás de mim. Eu já tenho um a meio. Mas é só para ti. Ele está atrás de ti. Eu vou tirar o. Siga. O coelho. Ui, ele está mesmo ali, meu. Ah, deixa eu estar, ele está ali e a gente está aqui. Logo que ele vai atrás do jardim. Yeah. Toca-me. Mas já está. Hã? Calma. Toca-me ali atrás. Ele está atrás de mim. Faz-me uma festinha, se calma. Isso. Isso, passar-te a mão no pelo. Passa-me aqui a mão no pelo. Ah. Olha aqui mesmo no fundo da espinha. Ah, foda-se, boi. Tens-te no dedo lá dentro. Gostaste, não gostaste? Andas devagarinho, eu gosto devagarinho. Agora até vou bater a palma. Tá bom, querendo. Já está atrás de mim, malta. Entendeu? Também. Eu já. Faltou um. Vamos fazer o último, temos de fazer o último. Eu não sei onde é que está o último.
Calma, tu sabes, eu não conheço nada disto. Não, eu também não conheço mapa nenhum. Meu. Olha, vamos para aqui, vamos para os cantos, mas se for. Está dentro de uma casa. Dentro da casa, e deve ser no centro, não é? Tem sempre um no centro. Olha ali dentro daquela merda, não deve estar? Aqui dentro. Tá. Mas está ali alguém? Olha, estão a fazer aqui uma cena de amor? Anda aqui, anda aqui. Estão a fazer uma cena de amor. Está ali, um está ali. Mas estão aqui a fazer uma cena de amor? Era o Jardim e o Ryder, estão ali. Olha, olha, olha eles ali, olha, olha. Ei, olha, isto é assim um momento. Me gusta, me gusta. Mira, oh, yeah, segurado a minha ventana. Tu eres mi vida. Está a dar. Oh, sim, dá-lhe. Olha, está ali, está daquele lado. Já, já ouvi. Ui, olha, ninguém pegou nesta malinha de ferramentas. Nadinha. Não, não podem ter trocado. Vai, Scott, vai. Tira. Ah! Afinal, não fizeram o gerador, vocês? Caralho. Nós estávamos a fazer o amor. Eles aqui pegados, não? Estávamos pegados como um cão. A se quebrar da minha ventana, Jardim. Sim, agora tens uma marmipoia. Oh, sim. Mira. Bons velhos tempos de velhos. Falta muito para esse gerador. Eles estão todos muito silenciosos. Não sei porquê, mas está a correr tudo bem. É? Olha, o gajo está atrás de quem? Do Jardim, acho eu. Já. Falava. Óbvio. Está ali, está ali, está ali, está aqui, está aqui, está aqui. Anda, vambora. Peraí, peraí. Toolbox Repair. Power Mode. Yeah. 2 segundos depois, está o gerador. Cara puta. Quando vocês estiverem quase a acabar esse gerador, digam que eu estou perto de uma das portas. Estamos no meio. Eu mal começo a abrir esta porta, o gajo vem logo para mim, de certeza. Falta um terço. Ele está aqui atrás de mim. Ah, caçou-me. Eu sei, eu estou a ver. Vou abrir o portão. Agora temos é que salvar o Jardim. Vai ser complicado. Abram um portão. Ele é capaz de me acampar. Vamos ver. Se abrirem o portão, chamam a atenção dele. Ele já vem para aqui? Não, ele está aqui perto do Jardim. Está, eu estou a vê-lo. Já passou o school. O school, se me tirares, eu fujo para o meu lado esquerdo. Eu não, porque eu vi para onde é que ele foi. Está mesmo à minha beira, acho eu. Está. Abre! Desculpem lá, mas eu tenho que fazer mesmo isto. Olha, eu não sei onde é que ele está, caralho. Nem sei onde é que está o portão para sair. Jardim, para! Calma. Para aí, para eu te curar. Não posso. Já abri o portão. Eu estou a ouvi-lo? Não sou. Posso tentar abrir o portão? E ele vem atrás de nós. Ele está a vir atrás de nós. Vem, vem. Yeah. Então vou abrir o portão. Espera aí, abre, abre, abre. Olha, viu, encontrei o totem dele a arder. Ah, eu acho que já me fui. Pronto. Tinha que ser eu. Não, abre, ainda não, que... não está. Já estou a abrir, já estou a abrir. Já fui, já estava dando todos. Sério? Já está, pessoal. Vamos, vamos. Oh, shit, está aqui o... Oh shit! Tá aí, tive que fugir, pessoal, estava, tive que fugir, meu. Mas abriste o portão, não abriste? Abri, abri. Só tive que fugir porque o gajo tipo. Eu pensava que era um de vocês e eu tipo à espera só ali. Deixa-me estar. Eu venho aí, Jardim. Chega! Se eu levava a outra, morria porque já tinha só. Tinha vidas. Ainda consegui limpar o totem dele que estava a arder. Pois, filha da mãe, o totem lixou-nos.
Ai, a sério, eu agora fui mesmo nada, que juro que pensava que era um de vocês. Eu muito tranquilo a olhar, depois é que eu vejo, bem, queres ter uma motosserra? És tu, Jardim. Eles já me iam foder ali, meu. É. Muito bom, meu fogo. E o gajo está tudo quitado, olha o que eu tenho, estou cheio de cenas. Problema, sabes porquê? Porque o Jardim está num nível muito alto, estás a entender? O que é que acontece? Ele puxa gajos com um nível alto. Mas eu não estou. Sou eu. É o Raiders que está, não sou. Pronto, eu. Pronto, estou com o Raiders. Temos que ficar o Raiders. Porque eu não tenho estado a jogar muito. Nós estamos até a fazer, não sei, aquilo não é só para arranca, dou conta mesmo para casual. Não, estamos a fazer. O que acontece é, tu, conforme vais jogando, vais subindo de rank. E depois tens pessoas com o mesmo rank que tu.